gente já tinha noticiado na semana passada que a guerra na Ucrânia está provocando a migração mais rápida na Europa. Hoje, o número de refugiados já chega a mais de 1 milhão e pode chegar a 4 milhões, segundo a ONU. A Polônia é que mais recebe refugiados, tendo 59,2% do total. Amanhã vai deixar de ser obrigatório o uso de máscaras em lugares fechados no Rio de Janeiro. O anúncio foi feito hoje pelo prefeito Eduardo Paes e entre as justificativas estão a menor taxa de transmissão de Covid-19 e o número de testes positivos abaixo de 5%. And I'm feeling good. Só diz que está indisponível. O senhor podia fazer muito mais pela cidade. Sua família tem histórico de filantropia. Anos vagando sozinho pelo espaço, foguete abandonado atingiu a Lua na última sexta-feira. O episódio abriu margem para uma discussão sobre poluição espacial e como a gente pode evitar isso rastreando e desorbitando objetos não utilizados. A gente poluiu tanto que chegou até na Lua. Yeah, yeah. Yeah, yeah. Moolala. Yeah, yeah. Bitch better have my money. Y'all should know me well enough. Bitch better have my money.